Gente, eu tô aqui pra fazer um apelo pra vocês, pedir pra galera de Teresina comprarem essa camisa, porque vocês comprando essa camisa, vocês vão estar ajudando o Lar de Maria, que é uma casa com crianças com câncer, enfim. Então comprem, galera de Teresina, e ajudem, né, gente? Então,